assiste gravado, depois eu dou o telefone da Márcia para vocês ligarem e agradecer, senão vocês não vão ver nada. Enfim. Então, daqui 2 semanas a gente vai estar nisso e eu realizei como o tempo voa. Foi uma reflexão que eu fiz agora subindo as escadas, vindo aqui para o quarto para montar, né, para, enfim, colocar o celular, o computador. Como o tempo voa e por um segundo me deu um flash de pensar, chegar no fim da vida deve ser assim. Foi um segundo, sabe? De falar, chegar no fim da vida deve ser essa sensação, como o tempo voou. E aí eu fui acometida por essa reflexão mais profundamente de o que será que vai acontecer ali naquele momento. Opa, um rostinho sumiu, a Ellen. Não sei se ela caiu, está por aqui. Tomara que esteja por aqui ainda. Estou vendo a Bé aqui, a Aline e a Márcia. Eu sei que tem um dia longo também, tá aí, né? Bom, todo mundo tem dia longo aqui. Então, tudo bem, Ellen, só fiquei preocupada se eu tivesse caído. Mas a história toda é só. Realmente me veio muito forte no coração para a gente prestar atenção. O tempo está passando de uma maneira tão rápida, e o tempo passando é a vida passando, e as oportunidades de novo estão aí o tempo todo para nós, e tantas vezes a gente deixa para depois, e não à toa falam para nós também que a gente demora vidas para conseguir fazer certos movimentos, porque a gente vive protelando. A gente vive. Beth não está conseguindo entrar. É engraçado, isso acontece com ela algumas vezes. Eu vou só olhar na sala aqui se está tudo certo. Aqui tá tudo certo. E na. Eu não vejo que existe alguém esperando para entrar. Não tem, não existe uma sala de espera, não existe. Pede para ela tentar entrar e sair de novo, ver se ela consegue. Acho que agora. Peraí, acho que agora ela entrou. Não. Bom, mas tá liberado para entrar, Márcia. Comenta com ela se ela puder entrar e sair de novo, porque tá tudo liberado aqui, não tá com sala de espera, tá tudo certo. Então, gente, só queria chamar atenção para isso, que como voa, né, dá a impressão que a gente começou, pelo menos para mim, ou seja, que tem sido um dia por vez, e a gente sem piscar os olhos, olha só quanto a gente já navegou junto nesse tempo, em quantos lugares a gente foi para dentro da gente nesse tempo, e como foi tudo muito intenso, pelo que tenho visto de relatos e compartilhado, e enfim. Recebido de vocês, para mim também tem sido bastante intenso, mas o fato é que a vida está passando. Eu só queria lembrar disso, desse momentinho que realmente subindo as escadas eu pensei nisso, nossa, morrer deve ser uma coisa muito parecida com isso. Da gente olhar e falar, nossa, passou. Passou muito rápido. Passou muito rápido, porque parece que a gente tem muito tempo, mas são só algumas décadas. E a gente tem que lembrar que dessas décadas, o tempo que a gente está consciente realmente é um tempo muito pequeno. Porque até a gente conseguir encontrar o nosso caminho, já é um baita de um suador, porque até certo momento da vida a gente está num coletivo. O coletivo está levando para esse lugar e a gente está indo, está indo, está indo. Depois, em outros momentos, a gente já pode ter ganho uma certa consciência, mas talvez a gente não colocou isso em prática, então existe um conflito. Demora um tempo até a gente acertar o caminho. E aí tem toda a história do corpo, que o corpo começa a decair. Então, é diferente a gente pensar nos 10 últimos anos da vida e na segunda década da vida da gente, ou na terceira década de vida da gente. Então, o tempo, de novo, que a gente tem é para aproveitar dessa vida e ter na lucidez, ter as oportunidades, e isso sempre relativo, porque qualquer acidente, qualquer karma pode acontecer e levar a gente do caminho em um segundo. Mas o fato é que passa muito rápido. E só quero deixar isso aqui, que foi outra vez uma reflexão que me parou. Eu falei, poxa, daqui 2 semanas. Já são quase 2 meses. E como voa. E como essa vida tem voado. É isso. Mas hoje, na verdade, eu continuo um pouco dessas reflexões que a gente tem feito nesses dias, especialmente nos últimos dias. Continuo no sentido de que outras reflexões eu realizo que elas começam e terminam nelas mesmas. E noto que o que a gente começou essa semana, por alguma razão, eu fico. Como se eu estivesse recebendo uma continuação, um próximo capítulo, e estou deixando também isso fluir, porque são outros pontos de vista sobre a mesma reflexão que às vezes podem levar a gente para lugares novos. E ontem, quando a gente terminou a oração, quando acabou tudo, eu pensei, poxa, e a crise?
porque tudo fica muito claro a respeito desses portais, a respeito dessa nova vida, a respeito. Só que a crise, qual é o papel da crise em tudo isso? Porque a gente não pode esquecer que é bem provável que a gente, tendo acessado alguma consciência para chegar aqui, a gente viveu já alguma crise. E essa crise, o gatilho dela pode ser um luto. Pode ser um luto, ou seja, do trabalho, pode ser um mestre de animal que foi embora, pode ser diferentes gatilhos. O fato é que quando aquilo acerta a gente por dentro, a crise começa. Então a gente pode pensar que essa crise já ali é a abertura do portal. Não o portal necessariamente que a gente atravessou, mas o portal que a gente vê de possibilidade. Porque a crise geralmente está falando que uma vida que a gente leva não está de acordo e uma nova vida sim está de acordo, mas a gente não tem ou a coragem, ou o tempo, a lucidez, ou tem a lucidez do que quer, mas não tem a clareza do que está, porque entra naquela história do caminho que a gente está caminhando, mas o pé só vai pisar no caminho de fato quando der o passo, a gente não enxerga o caminho antes. E aí vem toda essa questão da crise. E é sobre essa crise que eu gostaria de falar hoje, que eu gostaria que a gente refletisse um pouco, porque é possível que a gente nesse grupo esteja vivendo algum tipo de crise, até mesmo em função das reflexões que a gente fez. Que eventualmente depois dessas reflexões a gente pode ter olhado e falar assim, eu preciso mudar isso, e de outra vez esse portal está aberto, está tudo isso acontecendo, tem a entrega, tem, mas e agora? Ou seja, como é que eu lido com isso? Porque eu quero ficar mais um pouco, esse portal parece que fecha, eu estou trabalhando a minha entrega, mas de fato eu ainda não confio. E como que a gente lida com isso dentro da gente? Então, eu quero colocar aqui a primeira pontuação, que como qualquer coisa nessa vida, passa. Passa. E isso é a Beth conseguiu entrar, que bom. Que bom, Beth, bem-vinda. Deu certo. Bom, tô vendo o rostinho dela, mas acho que ela tá congelada ainda. Eu acho que é só a conexão dela mesmo que não tá muito boa. Qualquer crise, qualquer coisa que estiver acontecendo na nossa vida, passa. E a gente precisa lembrar disso, não só quando as coisas não estão bem. A gente também precisa lembrar disso quando as coisas estão bem. Quando elas não estão bem, a gente não tem apego. Vocês concordam? Ou seja, uma coisa tá ruim, eu vou me apegar nisso. Eu vou nada, vida que segue, eu quero a próxima. Só que quando a coisa tá boa, eu crio apego. Só que as duas passam. E as duas eu sofro de forma diferente. Cada uma delas, eu sou. Agora a Beth começou a se mexer, deu certo. Ah, que bom, Beth. Bem-vinda, querida. Eu acho que é a tua conexão. Mas que bom que você conseguiu, graças. É. Então, enfim, as duas, os dois momentos, quando eles são difíceis e quando eles são fáceis, eles causam algum tipo de sofrimento, porque outra vez, a crise, ela vem caracterizada por essas vidas que precisam ser remanejadas dentro de nós. E outra vez, quando é uma fase boa, a gente olha, muitas vezes se apega, e quando a fase termina, por causa desse apego, a gente sofre. Quando a fase não é boa, é muito frequente também que a gente sofra durante, se esquecendo que aquilo tem fim. Então, a primeira coisa da crise para a gente conseguir realmente atravessar com um pouco de lucidez é não se deixar perder nela. Perder nela no sentido de que a gente sempre se lembre que é algo que vem e algo que vai. E o que fica? Geralmente, a gente está tão identificado com a transitoriedade da vida que a gente escorre junto da água que desce para o chão. Concordam? Porque eu estou tão identificada que eu começo indo aqui. Agora, quando eu não tenho essa identificação, eu consigo, de alguma forma, ter um pouco mais de centramento e equanimidade. Para que as crises da vida, para que tudo isso que acomete a gente diariamente, ainda mais nos tempos que a gente vive, não leve a gente para subir nem para descer. Então, a primeira pontuação da crise é a gente lembrar que isso passa, ou seja, a gente não precisa entrar em desespero, a gente não precisa entrar em pânico, a gente não precisa entrar em um movimento de ansiedade do que é que vem depois, porque vai chegar. Se eu não tivesse certeza que ia chegar, eu poderia ter uma ansiedade, porque afinal de contas pode ser que venha, pode ser que não venha, mas o fato é que vai chegar. Essa é a lei dessa vida. As coisas vão mudando de uma forma que muitas vezes a gente não quer, outras vezes a gente quer, mas elas vão mudando. Então não precisa ter ansiedade sobre o que vem. A gente pode esperar que vem.
Em contrapartida, a gente pode também ter uma postura na crise onde a gente não é proativo, ou seja, a gente vive crises durante longos períodos. Por exemplo, citações que eu já fiz a respeito dos nossos pais. Alguns de nós vivem crises com os pais há décadas. Alguns de nós vivem crises com os companheiros, com as companheiras, com os companheiros, com as pessoas que estão próximas há anos. Então, como que é que eu tenho uma crise dessa, que eu sei que vai passar, mas não passa? Como é que isso se estende tanto pele para dentro que eu não consigo ver o final disso? Aí eu quero que a gente traga uma reflexão muito sincera para nós, que é se de fato a gente está atravessando a nossa crise ou só convivendo com ela. Conviver com uma crise é como andar com uma espada no coração da gente. E essa espada mexe. Não é só que ela tá lá. Cada coisinha da vida vai fazendo com que ela mexa. E a gente sofre, só que a gente não tem coragem de viver essa crise e arrancar essa espada. Então, se a gente está num ponto de crise onde eu sei que passa, mas não passa, eu gostaria que a gente revisasse uma postura interna. Porque as coisas na vida, na transitoriedade, elas vêm e vão de fato. Agora, dentro, pele para dentro, não é tão fácil. O ritmo não é igual do lado de fora, vocês concordam? A gente já falou disso. Eu tenho um trauma, eu parei no trauma. A vida passou 20 anos, eu continuo parada no trauma. E esse tempo é que a gente precisa ver. E tem uma postura que eu quero muito que a gente adote, e eu tenho também uma referência, talvez você já tenha escutado sobre guerreiros de Shambhala, e tem uma versão de um budista que fala que os novos guerreiros de Shambhala são as pessoas que defendem o Dharma na nossa sociedade. Ou seja, são verdadeiros guerreiros, porque é tudo de tão ponta-cabeça que a gente, nossa, o quê? Então, uma versão diferente desses guerreiros de Shambhala. E nesse. Eu gosto dos guerreiros já naturalmente, ou seja, é uma casta indiana que sempre me chamou a atenção. Mas o ponto é que eu noto que a gente, na nossa sociedade, a gente tem evitado o confronto conosco. A gente confronta do lado de fora, mas a gente não confronta do lado de dentro. Se a gente tem uma crise que está se prolongando demais, ou seja, o portal está aberto, a entrega está aqui, tá tudo, mas a coisa fica, eu vou, eu não vou. E às vezes o portal já até fechou e a gente continua se perguntando se vai ou se não vai. Se essa crise está prolongada em um tempo onde você convive com ela há muitas semanas, há muitos meses, há anos, quem sabe, eu quero perguntar para você e para a gente, para mim também, se a gente está olhando para essa crise como uma companheira que está sentada do nosso lado, alguém que a gente diz, bom, eu vou conviver com você até o dia de eu morrer. Ou se a gente está numa postura que esses guerreiros falam bastante, que é de enfrentamento. Às vezes eu noto que a crise é como um muro que a gente tem que atravessar, de algum jeito. Você vai pular, você vai furar, você vai bater, você vai cavar, mas vai ter que atravessar. E eu noto que muitas vezes a gente fica andando ao lado do muro, tentando encontrar um jeito de conseguir passar por aquilo por uma porta que tem naquele muro. E a crise geralmente não tem uma porta, ela tem um portal que abre a partir desse enfrentamento com o guardião daquele portal, que quer que seja. Mas ela não se abre simplesmente pela graça de dizer passe por aqui, senão não era nem crise. Se fosse alguma coisa que simplesmente estava ali na nossa frente, muda, igual farol quando a gente está parada, não ia ter crise nenhuma. Agora, o fato é que quando isso tudo se estende, a gente precisa ver o que está acontecendo fora, que geralmente a gente tem uma objetividade grandiosa para ver, embora por vezes também a lucidez brinque com a gente, mas o fato é que a gente precisa enxergar dentro qual é a postura que a gente tem frente à crise. Se hoje a gente já percebeu que um caminho não é nosso, quanto tempo a gente ainda se demora nesse caminho? E isso vale para trabalho. Vale para religião, vale para companhia, vale para amizade, vale para o que quer que seja. Para quem quer que seja. Quanto tempo a gente se demora num caminho que não é nosso? Porque a gente não tem essa postura de enfrentamento, de falar, eu vou atravessar isso e vai doer, mas eu vou ter que tirar essa espada do meu peito. Eu vou ter que chegar, eu vou ter que, de algum jeito, ajudar o meu próprio parto.
Porque essa é a beleza do renascimento, a gente tem parteiros ao nosso redor, mas como o bebê também no ventre de uma mãe, ele de algum jeito ele sabe a hora. E a bolsa estoura e ele começa a fazer força para fazer. Ele precisa, ele já não está mais respirando do jeito que ele está respirando, ele precisa sair dali. A gente também precisa querer sair desse lugar seguro que a gente está. Desse ventre simbólico aonde a nossa vida parou por alguma razão. E a gente não tem essa postura de enfrentamento de falar, eu preciso sair daqui, eu preciso atravessar isso. Se a gente convive outra vez muito tempo com uma crise, é tempo da gente se perguntar isso. É tempo de saber qual é a postura que a gente tem adotado na vida. Essa postura não tem nada a ver com violência fora de nós, ou mesmo dentro de nós. Ela tem a ver com uma postura firme, uma postura de firmeza. Da mesma forma, de novo, recordo sempre que a vida não pode ser dita como violenta para nós, nem agressiva, e ainda assim, quando ela personifica ou encarna uma característica de educadora, ela vem com muita firmeza. Ou não. O que a gente já viveu aprendendo na vida, a vida falou para a gente: ah, se você quiser, você não aprende? Eu não tive esse privilégio, acho que ninguém deu. Ou seja, na hora que a vida fala tem que aprender, ou seja, corre e não tem para onde correr, porque ela é firme para dizer, tu vai aprender. E a gente não pode esquecer que essa é a prerrogativa de estar nesse mundo, aprender, evoluir, crescer. Agora, qual é a atitude que a gente tem frente a isso? Porque ou se a gente está num lugar onde, de novo, ah, isso vai acontecer naturalmente, até a página 2. A gente vai precisar ser esse bebê que quer sair desse útero. A gente vai precisar dessa postura de enfrentamento e a gente vai precisar cultivar isso em nós, inclusive em outros aspectos que têm a ver com uma crise que, por vezes, a gente não anda nela, atravessando, porque existe um medo de rejeição. E a rejeição é algo muito complexo que a gente precisa ver, não complexo, talvez mais profundo. A rejeição. Boa noite, Michelle. Aliás, eu acho que já é bom dia, já nem sei mais direito, mas enfim, que bom que você está aqui. A gente olhar que quando essa crise, a gente está evitando de algum jeito o caminho que ela está ensinando e a gente está permanecendo naquele mesmo lugar, a gente pensar. Peraí, qual é o medo que existe nisso também, não só do desconhecido, mas muitas vezes o da rejeição das pessoas que estão no nosso círculo, que não aprovarão esse novo caminho nosso. Qualquer que seja. E isso pode ser, de novo, tem tantos exemplos que a gente pode dar. Tantos exemplos. Eu lembro quando eu entrei para o Santo Daime, a minha mãe me chamou para conversar muito sério. E ela falou: Tícia, você está numa seita demoníaca? Alguma coisa assim, ou seja, tinha todo um lugar para ela que ela não sabia o que que era, e ela, por amor, por preocupação, falava. Eu tenho certeza que cada uma aqui, já teve alguma pergunta dessa da mãe, do pai, se estava numa seita demoníaca, porque o pai não entendeu qual era a opção. E que, eventualmente, você já olha e diz assim: eu preciso te salvar, meu filho, porque era isso que minha mãe estava dizendo, em outras palavras, eu preciso te salvar dessa seita demoníaca, você está se metendo, eu preciso te salvar de algum jeito. E aí, ter que lidar com isso é lidar com uma rejeição de uma pessoa importante na nossa vida. Que cada um aqui, para cada um vai ser uma pessoa diferente, não precisa necessariamente ser a mãe. Mas isso também precisa ser lembrado para que a gente possa entender o mecanismo das nossas crises, ou seja, quando a gente convive com as crises há muito tempo. Da gente saber que as coisas não são mais para nós, que as pessoas não são mais para nós, que as missões não são mais para nós, o que quer que seja. E a gente ainda continua. E por que que a gente continua? Sem que a gente avalie isso, a crise não vai passar como se ela fosse graça. Ela não vai passar de uma forma que outra vez a gente vai caminhando por esse muro e vai encontrar a porta. A gente vai ter que fazer a porta. Essa que é a diferença da crise. E essa crise, esse atravessar a crise, depende dessa postura interna e não só de uma graça que simplesmente venha sobre nós. Isso estando claro, fica um pouco mais fácil ou menos difícil, já que a crise ela sempre tem um lugar de morte e renascimento. E como a gente é muito apegado, e como a gente tem muito medo, e como a gente quer ter muita certeza. Às vezes não é necessariamente o medo do desconhecido, mas é não ter a certeza do próximo passo. Porque falaram para a gente lá atrás que a gente tinha quase que uma vida certa, a gente sabe qual é o próximo passo. A gente fez seguro de tudo. A gente tem todo tipo de coisa para quê? Para que não tenha surpresas.
Ponto. Surpresa não é bom. E aí, de repente, você está na porta de um portal, está vivendo uma crise existencial e você ainda vai ter que contar com o elemento surpresa. Você não sabe o que tem do outro lado. E você não sabe se aquilo vai ser cômodo ou não vai ser cômodo no começo. E isso entra dentro de um lugar de desconforto que a gente já falou aqui também. Se todos esses aspectos e variáveis não forem trabalhados, a gente outra vez faz da crise uma amiga. Aí a gente encontra uma amiga, a gente não percebe que o tempo está passando, igual essa reflexão quando minha mãe falou: nossa, daqui 20 dias qualquer coisa, eu falei: nossa, 2 semanas a gente tem. A gente olha e encontra a amiga de novo. Encontrou ela 2 meses. Como você tá? E daí você falou: tudo está acontecendo. Daí, 2 meses depois, você encontra a amiga de novo. E aí, como foi? Resolveu? Resolveu o quê? Tá vivendo a mesma coisa. Peraí, ou seja, as coisas precisam mudar, elas precisam se encaminhar, elas precisam. Algumas coisas levam mais tempo, tudo bem. Agora, se elas levam mais tempo e estão se transformando, é uma coisa. Agora, se elas levam tempo e não andam, cuidado, porque tudo nesse mundo anda. E se não está andando, então tem alguma coisa dentro travando. Faz sentido? Porque aqui fora está tudo correndo, está tudo mudando o tempo todo. Agora, como é que eu estou em contato com algo que não muda? É a minha percepção que não muda. Algo precisa mudar em mim para que esse mundo do lado de fora mude. E eu não posso conviver com essa crise como se ela fosse uma companheira. A crise é um portal, a crise é um relâmpago no céu da nossa existência. E ela precisa ser vista pela beleza dela e não pelo sofrimento dela. Só que a crise envolve, geralmente, que a gente outra vez veja uma vida que não cabe mais. E para ver essa vida, tem uma passagem, quem está no Mahabharata, eu acabo falando tanto do Mahabharata, porque nos últimos meses ele foi tão presente em função também de Cunha e de movimentos que eu vejo lá, que eu fico sempre pensando, eu falo, isso aqui deve ser a vida me ensinando o Mahabharata nessa altura do campeonato. Enfim, tem um momento bem bonito que Yudhishthira, que é o mais velho, ele termina esse período de isolamento deles. Imagina como que a gente ia estar no final de um exílio. Imagina alguém colocasse a gente 12 anos para viver isolado numa floresta e esquece disso. Tipo, você vai ficar aí e acabou e você não está acostumado nada naquilo. Quando fizesse assim, você vai poder sair daqui. A maior parte de nós não ia nem olhar para trás, vocês concordam? Ia para onde é a saída? Só me aponta que eu quero ir correndo. Eu não vou nem andando. E o Yudhishthira para e ele diz: eu preciso agradecer todo mundo que eu convivi nesses 12 anos. E mais, pedir a bênção para eles. Isso para mim tem um significado tão bonito, tão lindo, porque não é simplesmente você dar as costas, é agradecer e pedir para abençoar. E aí eu pergunto, a fase anterior dessa crise que a gente está vivendo hoje, qualquer que seja, dessas crises que a gente está vivendo há muito tempo, desses lugares de reflexão que a gente está indo sobre a crise, a gente conseguiu olhar para trás e abençoar tudo que veio antes? E a gente teria a bênção através da gratidão que a gente sentiu pelo que passou para continuar? Ou a gente está seguindo na vida como persona não grata? Como que a gente está se posicionando para trás? E lembra sempre, a ancestralidade abençoando, os caminhos estão abertos. Agora, onde a ancestralidade trava, porque a gente não olha para trás com essa gratidão, para frente também não anda. Então é importantíssimo, e outra vez, é muito mais detalhado, e quem está no estudo sabe disso, que a gente vai muito mais fundo, mas é só uma citação muito rápida. Esse movimento dele de falar, eu preciso agradecer, o sujeito, ele com os irmãos passaram qualquer coisa na floresta de desconforto. Seria muito natural que ele olhasse e falasse, mas eu nunca mais quero voltar para a floresta, eu nunca mais quero nem saber dessa floresta. Aliás, eu não quero ver ninguém dessa época na minha vida, eu quero fugir daqui. E ele fala, não, não, eu quero voltar, agradecer e pedir a bênção. E é isso na nossa vida, de novo, nessas crises que não terminam, nesses lugares onde parece que a gente fica patinando o tempo todo, de repente olha para trás e percebe que tudo aquilo te fez. Que todo o nosso passado, contando aquelas pessoas insuportáveis que a gente absolutamente não tem nenhum tipo de zelo no dia de hoje e que a gente vai precisar aprender a amar, essas pessoas também fizeram a gente. E a gente também precisa aprender a agradecer para essas pessoas. E os agressores nossos, os agressores dos nossos. A gente vai ter que aprender a agradecer essas pessoas pela grandeza que elas provocaram em nós,
pelo ensinamento do avesso que eles colocaram no nosso coração. Quando eu penso, por exemplo, esse sujeito de Cunha, que também está sendo bastante presente na nossa vida, especialmente nas últimas 3 semanas, eu fico pensando nele, eu falo, a quantidade de coisa que através dele eu descobri, eu soube, eu me desiludi. Tudo isso, ou seja, o mínimo que eu posso ter pelo sujeito é gratidão. Por mais que tenha sido horrível, esteja sendo. Mas porque o sujeito abriu portais que eu não tinha o menor, na minha santa ingenuidade, eu não tinha a menor ideia. A menor ideia. E coisas se abriram em função dele que eu digo, poxa, que incrível. Que incrível que uma pessoa com uma proposta tão desvirtuada possa ensinar tanto. Agora, o fato é que a gente precisa olhar para trás, e isso não é em uma situação, mas em cada uma das situações da nossa vida, e entender que o que está ali fez a gente. E a gente precisa aprender a agradecer para trás e pedir essa bênção para frente, como se esse para trás honrado empurrasse a gente para frente. Agora, quando a gente quer sair fugido de uma fase, quando a gente simplesmente quer sair com ingratidão, a gente sai com raiva, com ódio. Vocês concordam que vai ser muito difícil abrir esse caminho para frente? Vai ser muito difícil porque os caminhos se abrem no ódio, podem se abrir, tem a força do ódio que se fala, né? Hoje em dia, agora, quanto tempo você sustenta uma força de ódio? Porque essa força de ódio é quase que fosse um tiro, mas ela não é algo que se sustenta. Então, para que a gente realmente consiga atravessar alguma coisa, passar alguma coisa, olha para trás, ou seja, não tá, a crise não está saindo. Não está acontecendo, está parado, ou seja, não no mundo, está parada dentro. Veja onde estão as travas disso tudo que a gente já comentou aqui, desde o medo da rejeição, desde esse lugar onde a gente vai ter que olhar com novos olhos a vida da gente, até o ponto da gente realmente olhar para trás e falar, eu sou capaz de agradecer da onde eu vim? Porque o novo foi dado por quem veio antes. Por cada um desses caminhos ditos equivocados que a gente pegou antes. Por cada uma dessas pessoas que muitas vezes testaram a gente no limite do que a gente tinha. O novo veio por aí. Porque esse novo, como se diz muito frequentemente na Índia, ou seja, é esse sofrimento que leva a gente pela busca da iluminação. Porque a gente cansa de sofrer. Então, quem faz a gente sofrer tem um papel importante na nossa história. E geralmente são essas pessoas que causam para nós, porque, de novo, quando está bom, eu não quero que mude. Agora, quando está ruim, eu quero mudança. Essas pessoas, de uma certa forma, colocaram a gente num caminho aonde a gente consegue coisas maiores se a gente não se perder no ódio. Coisas maiores do que a gente conseguiu dentro de nós até aqui. Se a gente se perder no ódio, a gente perdeu todo o portal, a gente fechou o portal e aí é outro caminho que a gente está percorrendo. Pode amaldiçoar, exatamente, exatamente, exatamente isso. Então, a gente percebeu, ou seja, aonde está o entrave? O que que está segurando a nossa vida? E as chances que a gente tem que sejam fatores externos, essas chances são menores em relação com as chances maiores. Que quem está segurando o fim de uma crise, um novo caminho, uma entrega, seja nós mesmos. Sejamos nós mesmos. Geralmente, tudo isso junto, ou seja, a gente se mover na vida, como é que eu vou mudar de fase, por exemplo, se eu quero vingança? Vocês concordam que a vingança olha para trás? A justiça olha para frente. A vingança olha para trás. Se a gente não conseguir determinar dentro da gente o rumo, a vida não vai para frente, não vai para o alto. Ela vai para baixo, ela vai se encolher e ela vai se perder. Se perder no ponto de vista da oportunidade que a gente tem. E não necessariamente se perder da vida da encarnação. A gente pode estar encarnado ainda, mas a gente pode ter simplesmente dito não para todos os portais. E outra vez convivido com a crise e falar a respeito de como a vida poderia ter sido. Se eu tivesse, se eu fosse, se.
e a vida de novo em um segundo, nossa, como passa rápido, voou. Pois é, estamos na próxima encarnação. E o que que a gente levou dessa? Mais karma ruim, porque foi só isso que a gente passou fazendo aqui. Então, se a gente, ou seja, não olhar de um jeito mais direto para a gente, e com senso de humor, com leveza, com o que quer que seja, a vida vai se perdendo nessas oportunidades todas. Então, eu quero verdadeiramente trazer para nós esses olhares sobre a crise. A crise não é um lugar de convivência. A crise é um lugar de pegar fogo. A gente não quer ficar no fogo muito tempo. Ou seja, imagina a gente pisando na brasa o tempo inteiro. Aquela brasa é para colocar a gente para andar. A crise é para colocar a gente para andar. É para esticar a gente. É para expandir a gente. Mas se a gente não passa essa crise, a gente precisa olhar para dentro de nós e entender o que está acontecendo comigo. Porque as coisas do mundo, de novo, elas vão se configurando, se reconfigurando. Agora, como eu reajo para essas coisas é o que determina o começo, o meio ou o fim, ou a estagnação da minha vida, da nossa vida como um todo. E se algo da crise, num sentido comum, é a gente olhar para a crise desse mesmo jeito que o Destira faz para o passado, com gratidão, com bênção. Porque não existe uma crise que não esteja levando a gente para um lugar mais amplo dentro da gente. Não existe uma crise que não esteja, pelo menos, convidando para isso. Se a gente vai aceitar o convite ou não é outra coisa. Agora, o fato é que a gente não pode olhar esse portal, ter esse chamado dentro da gente e viver uma vida medíocre. Porque quando a gente não sabe, bacana, a gente não sabia. Agora, hoje, a gente sabe. Cada um vai tendo mais pistas, cada uma de nós vai tendo mais pistas diariamente de qual é o caminho. E viver sem percorrer esse caminho, essa crise vira uma frustração. Aonde, por mais que a vida continue na sua beleza, a gente não enxerga mais beleza, porque a gente se trancou. Então, olhar para tudo isso com esse olhar espiritual de novo, de que não são simplesmente as coisas desse mundo. Mas como a gente do lado de dentro lida com as coisas desse mundo, é o que vai fazer a gente atravessar ou não a crise. É o que vai fazer a gente ter na crise uma oportunidade ou uma maldição. É o que vai fazer da gente vitorioso, vitoriosa ou não sobre nós mesmos. A crise, ela não vai passar sem a nossa ação. A crise, ela não vai se reconfigurar de um jeito que seja favorável se a gente não mexer em nada. Porque a crise, ela tem um valor específico que ela é pessoal e intransferível. A gente não consegue resolver a crise do outro. A gente não consegue solucionar a vida do outro. A gente não faz isso. A gente pode dar alívio momentaneamente, a gente pode de algum jeito ajudar. Agora precisa esse bebê, que é cada um de nós, renascendo, nesse processo de renascimento, precisa querer nascer. Então, se você tem uma crise, se você tem um convite, se você tem um portal aberto, se questiona agora. Se questiona em tudo isso, ou seja, não convive com isso como se fosse uma amiga silenciosa ou uma inimiga silenciosa ao teu lado. Se questiona da onde você veio dessa gratidão e se o teu passado seria capaz de te abençoar pela postura que você olha para ele. Se o passado pudesse personificar, esse passado te abençoaria em função da tua atitude em relação a ele? Ou não? Ele falaria, não, não, você precisa parar e rever como você está olhando para mim. E essa é a força do ancestral. Essa é a força da ancestralidade que em tantas frentes espirituais é sempre zelado, olhar para trás e sempre ter um lugar de gratidão para tudo isso. E não um lugar de raiva, de novo, o passado fez a gente. Eu tenho uma dor com o passado, sim. Hoje já aconteceu outra situação falando sobre gratidão e eu não estou conseguindo olhar com gratidão, apesar de saber que necessidade que é mental, mas com gratidão. O que a gratidão, ela vai aparecer quando você encontrar sentido para isso que você viveu. Quando for um sentido de aprendizado, de crescimento, naturalmente vai acontecer. Enquanto o passado for só algo que te machucou, que te feriu, que desiludiu do ponto de vista, não da desilusão que tira da ilusão, mas desiludiu no sentido de dor, de colocar você em um lugar escuro dentro de você, não tem gratidão.
Ninguém agradece por um tapa que levou. Mas cada um pode agradecer pelo que aprendeu no tapa. E esse é o lugar que a gente faz as pazes com o passado. Que não é necessariamente o tapa, a gente não vai começar simplesmente a ser masoquista com as coisas que a vida já fez para a gente, com as lições que ela impôs para nós. Mas a gente vai poder olhar para trás e entender essas lições. E entender, como de novo a Jitsuma coloquei no outro dia, no sábado, quando a gente abriu, quando ela falava, eu paguei minha conta, paguei, você me fez sofrer, compaixão para você, e para mim, vitória, paguei minha conta, tô zerada. Então, essas visões de vida vão fazer com que a gente tenha gratidão. Enquanto a gente não tiver um sentido em por que a gente sofreu, não tem pelo que agradecer, é natural. Não aconteceria só com você, Ana, tenho certeza que com cada um de nós também. Acontece uma coisa que não tem absolutamente nenhum sentido e ainda me faz sofrer, como que eu vou agradecer por isso? Agora, outra vez, qual é a postura interna em relação ao que passou? O que que a gente aprendeu com isso? Como a gente cresceu com isso? Para quais outros caminhos a gente foi em função daquela dor? E esse é o lugar da crise. Esse é o lugar onde, outra vez, a crise se apresenta, às vezes até na raiva, na injustiça, no que quer que seja, em alguma emoção dita negativa. Porque a crise, ela vem de uma insatisfação. Então, vocês veem como é tão bonito que nada escapa a Deus, nem a insatisfação. É como se em tudo, no Ramayana, a gente tem também essa história, né? Quando aqueles mestres animais menorzinhos vêm para construir a ponte também, que não era ponte, era colocar as pedras no rio. E daí os mestres macacos ficam irritados, né? O povo fica aqui atrapalhando, só traz essas predinhas pequenininhas. E daí Rama põe uma marca atrás deles. Era, na verdade, eram mestres gambás, se não me recordo bem. Enfim, põe uma marca atrás deles para lembrar que não tem quem não tem uma marca de Rama, não tem uma marca de Deus, não tem a Deus dentro de si. E isso também me toca muito, muitas vezes, a gente lembrar disso, que a gente classifica, não, isso aqui é do bem, isso aqui é do mal. Não é tudo do bem. Enquanto a gente vive como se o demônio tivesse força igual a Deus, é perigoso. Concordo? A gente está igualando o bem com o mal. Agora, quando a gente pensa que o bem é soberano e que existe uma luta na dualidade em função desses trânsitos da vida, só que tudo está servindo esse bem, outra vez, quando a vida bate, quem bate é o bem. É para crescer. Sem uma análise franca da nossa mente, de como ela funciona, a gratidão vai ser difícil. A crise vai ser difícil ser superada. A nova fase vai demorar para chegar. E não das lutas que a gente fala, lutas coletivas como que a gente tem para acabar ainda hoje com o racismo, por exemplo, que a gente não pode esquecer que outra vez temos essa vergonha estruturada numa sociedade inteira. Eu digo de crises, ou seja, isso a gente vai lutar, quem sabe, ainda por século. Tomara que fosse de hoje para amanhã e já acabasse, mas ou seja, tem tantas coisas que ainda vão inconscientes no ser humano e que a gente ainda vai ter que lutar muito tempo com elas. Agora, de tudo isso que vai acontecendo, a gente ainda assim pode dizer, bom, isso daqui é só pelo mal, ou tudo isso, toda essa crise, tudo que vem, de algum jeito não está servindo para que o quê? Para que as pessoas despertem. Para que as pessoas deixem de tratar dessa forma outras. Para que, então, outra vez, tem uma crise que é uma crise mais coletiva, que é em relação ao que o mundo é, e a gente está trabalhando para isso também, mas tem crises individuais. Crises individuais que levam a gente, através do que a gente resolve na gente, a colaborar para que crises coletivas cessem. Só que não tem como fazer uma e não fazer a outra. Precisa alinhar as duas. Então, primeiro, de novo, a crise é um lugar bom. O passado é um lugar que deve abençoar a gente para o futuro. E o que a gente tem para viver é um segundo. E não dá tempo se demorar. Precisa de algum jeito encontrar formas dentro da gente de fluir. Precisa encontrar formas dentro da gente
de deixar que essa crise ceda para um novo caminho, que em tempo trará uma outra crise. Nesses processos infinitos que o espírito passa para aprender, para crescer e para servir. Porque parece que num ponto de crescimento elevado do espírito, ele se torna altruísta. Ele começa a valorizar mais a compaixão do que a busca pelo amor. Eu sempre vejo muito bonito nos mestres animais que a gente, como ser humano, a gente quer conhecer o amor. Quando alguém ama a gente quer ser amado. E o mestre animal, ele conhece um amor que é tão mais forte, genuíno, que é um amor que esse amor soberano, esse amor do bem, que não se iguala a Deus, ao demônio. É um amor que eles conhecem porque eles amam. E eu acredito que quando a gente se contentar em conhecer o amor pela nossa capacidade de amar, e não pela nossa capacidade de vestir máscaras e viver vidas que não são nossas, por causa desse chamado de querer ser amado, de querermos sermos amados, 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 as coisas vão mudar um pouco. Conhecer o amor porque a gente ama é totalmente diferente de conhecer o amor porque, enfim, tem alguém que está me amando. E eles têm esse lugar. Eles têm esse lugar e é uma baita de uma lição para cada um de nós. Então, eu acredito que à medida que a gente vai evoluindo, esse amar fica mais importante do que o ser amado. A compaixão fica mais importante do que esse amor egoísta e egocentrado. E tantas outras coisas que a gente vai se iludindo e se perdendo. Agora, o fato é que nessas ilusões onde a gente se perde, também existia o convite para a gente se encontrar. Porque, outra vez, não tem o que se iguale ao bem. O bem é soberano. Se a gente pensar que de alguma forma, mesmo essas lutas sociais, de alguma forma elas estão avançando, olha de novo o que a gente como mulher já conquistou até chegar aqui. Olha só quantas coisas já aconteceram em tantas outras causas, em tantas outras frentes para que a gente chegasse aqui hoje. Estamos no ideal? Não. Como a gente já falou, não estamos. Mas coisas já aconteceram e elas precisam continuar acontecendo e elas vão continuar acontecendo desde que a gente trabalhe dentro da gente, a gente possa agradecer o nosso passado, agradecer da onde a gente vem, não ter medo de passar por esses portais e definitivamente não conviver com a crise como se ela fosse uma amiga. Alguém que está sentado, a gente acorda, bom dia, crise, a gente vai almoçar, bom apetite, crise. Vai dormir? Boa noite, crise. Não é assim. A crise precisa ser vivida de uma forma de enfrentamento outra vez, para que ela apresente a próxima fase. E se isso não está acontecendo, eu peço aqui para a gente olhar dentro da gente e ver o que que está impedindo e adquirir essa postura de enfrentamento que não tem nada a ver com violência, mas sim com essa postura firme, como a vida quando educa, uma firmeza para poder encarar o que a vida traz. E não virar o rosto, olhar para baixo, fingir que não viu. A vida não está aqui humilhando nenhum de nós, eu tenho claro no meu coração. Em algumas formas, talvez ela esteja querendo que a gente se humilde frente ao universo, que a gente seja humilde. Mas humilhando não. Humilhando é a gente que se humilha. É a gente que se coloca em situações, é a gente que atura o que não pode ser. De forma alguma aturada. A humilhação é a responsabilidade nossa. A vida convida para a gente ser humilde. Só isso. Então, gente, verdadeiramente, eu, de tantas coisas que eu tenho lido no grupo e recebido de vocês, e coisas que vão no meu coração, e de crises, desde crises de novo, até a luta que a gente tem social para libertar mestres animais. Coisas que são maiores que a gente, crises que são menores, como a gente sair de uma cidade para outra na chuva, para a mãe, que tá, ou seja, tem tantas coisas na vida de cada um de nós acontecendo, crises pequenas, crises grandes. Agora tudo isso precisa estar andando sempre. Não deixa a vida estagnar. Não deixa a crise ser uma companhia. Não deixa o medo ser um braço, ser uma perna. Ser algo que é teu incorporado e que reage por você e que age por você.
deixa que essa vida flua num contexto onde você possa se entregar e confiar, porque tudo que essa vida flui vai de algum jeito trabalhar para que as coisas melhorem, para que a vida seja melhor. E se a gente tiver o mínimo de desenvolvimento, para que não somente a gente seja melhor num processo de evolução individual, mas para que a nossa evolução sirva outras causas e beneficie outros seres. Aí eu tenho a impressão que no final da jornada, a gente, embora perceba que foi muito rápido, a gente, como o Lama, outro dia conversando, me emocionou muito que ele falou, que a gente possa morrer sorrindo. E se eu consigo pensar em seres que eu vi fazendo passagem, são raros os que morrem sorrindo. Então, para a vivenda que seja rápido, eu tenho certeza que a gente vai ter a mesma sensação. Nossa, como foi rápido! Parecia aquela fila que não passava nunca, aquela fase parecia que não passava nunca, aquela crise parecia que não passava nunca, e agora passou tudo tão rápido. Passou um segundo, foi embora. E nesse momento, não pedi nem mais 5 minutos e nem tão pouco ter pressa para passar. Simplesmente estar pleno naquele momento e falar, eu vivi. E eu verdadeiramente gostaria que a gente tivesse esse encontro com a gente na hora da passagem. Morrer sorrindo, com gratidão. E com as bênçãos desse passado, da vida que a gente viveu, abençoando o futuro, tanto na travessia quanto em futuras vidas. Só que vai depender hoje de nós, dessa nossa postura com a vida. É isso que eu tinha para falar hoje para vocês. Muito agradecida, gente, pela companhia, por estarem juntas de tantas maneiras diferentes e navegando profundamente. Quando a gente começa a estudar a gente, são tantos porões que a gente abre. Tem tantos momentos antes do estudo que a gente pode achar que o mundo foi injusto, que aconteceram coisas para nós que foram terríveis, que, como a Ana trouxe, a dificuldade de sentir gratidão, tem tanta coisa, ou até mesmo durante o estudo, né? A gente vai tocando tudo isso. O estudo, ele. Tanto é que não é muita gente que faz o autoestudo. O autoestudo, ele não é algo que é apaixonante para muitas pessoas, mas ele é apaixonante para quem tem a disposição de se conhecer. E eu quero que vocês saibam que, pela disposição de vocês para esses momentos, eu profundamente respeito cada um e cada um aqui. Porque se olhar nessa franqueza da gente outra vez, não se vê vítima da vida, tomar isso, falar, não, que a vida me fez sofrer, alto lá. Alto lá, eu me fiz sofrer, ponto, e ninguém fala mais nisso. E se eu me fiz sofrer, eu me faço feliz e acabou o assunto. Ou seja, ter um olhar de novo onde a gente deixa de ter desse poder para o outro, o que o outro fez, não, o outro me fez sofrer, não, o outro me ensinou. E quando eu aprendi, eu me libertei, e que ele vá em paz e que eu rezo por ele de novo, porque Deus sabe o que é que vem aí na vida dele, em função disso. Mas outra vez, esses lugares não são confortáveis, nada disso é confortável. E eu tenho imenso respeito por vocês, porque não é, de novo, não é fácil a gente sentar como um objeto de estudo de nós mesmos e vencer a gente, e navegar na gente, e descobrir lugares que a gente não conhecia depois de atravessar, por vezes até dores que a gente tem, mas que outra vez, dores que a gente não mexeu e que ficaram ali guardadas. Que ficaram ali incompreendidas, que ficaram ali como se fossem fantasmas na nossa existência. E de repente a gente abre portas, a gente abre janelas, a gente se abre. E embora desconfortável, é muito bonito quando o processo vai se concluindo. Não o processo como um todo, mas facetas dele. Que eu tenho certeza que cada uma e cada um aqui se relaciona de uma certa forma com isso. Da gente não se resolver por completo, nessa infinidade que cada um é, que cada uma é, mas ir percebendo que certas coisas estão indo para o lugar. E que a gente é capaz de, por exemplo, quando as coisas vão para o lugar, de olhar alguém que agrediu a gente e olhar com leveza. Não olhar com aquele lugar de você fez e acusar. Quando a gente tem uma fase ruim na vida,
a gente não se vê deprimido ou triste com aquilo. A gente simplesmente continuar. Essas coisas vão dando sinais para nós de que o estudo está fazendo efeito. O estudo ele não vai ser medido pelo quanto a gente consegue intelectualizar dele. A crise não vai ser medida pelo quanto a gente tem clareza sobre ela. O que vai medir para a gente o progresso que a gente está tendo nos estudos, o progresso que a gente está tendo nas nossas orações, o progresso que a gente está tendo é como a gente está mais leve em relação ao mundo. Exato, Ana Paula, é dentro sempre. Isso que deve medir. As nossas práticas espirituais. Se você tem uma prática espiritual e você quer saber se você está evoluindo na tua prática espiritual, veja o quanto que você consegue perdoar, deixar ir, desapegar, seguir adiante, encontrar um olhar mais generoso da vida com você, mesmo quando essa vida foi firme para ensinar algo que a gente, enfim, estava com dificuldade de aprender. É por aí que eu noto e percebo que a gente pode medir as nossas práticas espirituais e os nossos estudos, e não pelo que a gente pode falar a respeito deles. O intelecto, nesse ponto, ele é muito limitado, porque ele não deflagra esse ser na complexidade dele. Então, olha para a tua vida, e principalmente, ou seja, esse tempo dessa travessia nossa, indo para uma fase final, olha o quanto disso tudo foi só uma informação. Ou quanto você é capaz de olhar para essa vida vendo mais encantamento, trazendo mais beleza, tendo mais ânimo frente às batalhas que essa mesma vida convida a gente a lutar todos os dias. E quando a gente está num lugar muito egoísta, essas batalhas a gente já não quer mais. E quando a gente vai para um lugar mais altruísta, a gente sabe que a gente não pode abandonar, principalmente lutas que são maiores que nós. Então, que a gente possa medir por aí o quanto a gente tem paciência com quem machuca, o quanto a gente ainda consegue acreditar na humanidade, o quanto a gente consegue se emocionar, porque tem muitos e muitas de nós que se fecharam tanto que já não se emocionam mais. O quanto a gente consegue falar sim para a vida. O quanto a gente consegue suportar do desconforto. Porque antes de se estudar, a gente corre do desconforto. Depois que os estudos começam a aparecer, o desconforto, ele vem sem tomar conta da gente. E é tudo isso que no dia a dia deve apontar para nós se a gente de fato fez uma travessia ou se a gente parou à margem dessa travessia e viu outros na travessia. E simplesmente está falando a respeito do que a gente viu acontecer. E não do que a gente sentiu acontecer com a gente. É um processo difícil? Sem dúvida, eu não diria que é um processo fácil. Mas é um processo muito bonito. A gente poder acordar e ver beleza no mundo, com tudo que a gente sabe que ainda precisa mudar no mundo, ou seja, nas pessoas, a gente poder ter fé na humanidade. A gente não desistir de lutar, a gente querer encontrar nossa melhor versão, a gente não cansar de amar, a gente ser capaz de ter essa postura de enfrentamento com a vida e não uma postura de fuga, de vergonha, a gente poder se orgulhar da nossa trajetória, não se orgulhar no ego, se orgulhar simplesmente, se orgulhar de ser você. Da gente tem vergonha de ser você, né? De ser si próprio, não você, de ser si próprio. E a gente, de repente, poder olhar para tudo que a gente já viveu, do mais glorioso para o mais inglório, e falar: essa é minha vida. E eu cresci, eu aprendi, eu amei, eu servi. Morrer sorrindo. Graças, gente. Pedir para a gente alinhar a nossa coluna. E eu que agradeço pessoalmente a vocês que resistiram ao horário. Focar na nossa respiração, fechar os nossos olhos.
E através das nossas inspirações, trazer paz para o nosso coração. Trazer paz no meio da tormenta. Trazer paz para a noite escura. Lembrar que o momento mais escuro da noite é o momento que antecede os primeiros raios de luz. Através da tua respiração, traz paz para o teu coração, sabendo que os lugares mais escuros são os lugares que agora se preparam para serem iluminados. E respirando profundamente, vai compreendendo pelas tuas sensações como a paz não é um objeto, um artigo a ser adquirido no mundo, e sim uma conquista interior a ser ofertada para o mundo. À medida que você ancora paz em você através da tua respiração, da tua compreensão, dos teus estudos, do enfrentamento com tuas crises, da entrega, quando os portais se abrem, coragem para atravessá-los, quando você escuta o teu coração, tudo isso é o que oferece paz ao mundo. Não apenas te dá paz, mas oferece paz ao mundo. Uma paz que não pode ser encontrada no mundo, mas que outros peregrinos, ao passarem por você, terão pistas que essa paz, embora não no mundo, pode também ser encontrada dentro deles. E assim se compartilha a paz, indicando o caminho dessa paz aos demais. Tenha a ilusão outra vez que essa paz esteja no mundo. E o mundo, por graça divina, vai exaurir em nós, em cada um de nós, em cada uma de nós, as esperanças de encontrar paz nele. Até que o único lugar possível para si seja dentro. E dentro, outra vez, a paz. Mas antes dela, tantas vezes, a crise. Portanto, olha para a crise, compreendendo que ela é um caminho. E essa tua insatisfação, a insatisfação que cada um de nós sente, olhando o injusto, o triste, o abominável nesse mundo. Essa insatisfação é um motor de arranque, convidando cada um à mudança. A crise convida à mudança. E a mudança convida ao desapego. O desapego nem sempre vem através de objetos que deixamos ir. O desapego também precisa ser cultivado. A respeito dos confortos psicológicos e emocionais que criamos para nós. Para que cada um, com a paz firmada dentro, com o entendimento que a crise é portal e caminho, possa aceitar as surpresas da vida, sem ansiedade, sem medo, sem pânico.
E então cada um, cada uma, face a sua crise. Encontra caminhos mais elevados para caminhar nessa terra. Então, cada um, cada uma, face a essa crise, vendo propósito nela, consegue agradecer até um infortúnio. E essa crise vem alinhando uma rota. Essa crise vem apontando uma nova direção. Essa crise vem falando de um novo caminho e de um novo, uma nova você. Abençoa, portanto, através da tua respiração, calma, serena, cíclica, circular. Essa insatisfação, essa crise, esse desconforto, esse mal-estar. Abençoa reconhecendo o propósito dessa crise, desse mal-estar, dessa insatisfação. E entende que atravessar essa crise e viver os convites dessa crise tiram você da frustração, da incongruência e até da mediocridade de estar em um caminho que já não é mais o teu, simplesmente por algum tipo de conforto ou apego. Ou até mesmo medo. Com esse olhar, olha também para as crises do teu passado. Agradecendo pelos aprendizados. Olha para as pessoas que causaram as crises. Ou até mesmo mestres animais em situação de sofrimento ou vulnerabilidade que provocaram também crises em você. Encontra um lugar para abençoar. Abençoar o papel desses seres que, por karma ou dharma, impulsionaram você adiante. Como essa crise de agora quer te impulsionar. Essa crise que talvez te diga que você está no lugar que não é teu, na casa, na cidade, no espaço que não é teu. Essa crise que te diz que o que um dia te serviu já não te serve mais. Essa crise que te diz que você faz pouco, que precisa fazer mais. Essa crise que te diz que não é mais possível comer o que se comia. Essa crise que te diz que não é possível odiar o próprio pai, a própria mãe. Essa crise, qualquer que seja, que você vive, abençoa. E encontra um significado e um propósito a ponto de você conseguir enxergar a presença do divino em cada desdobramento, em cada convite, em cada faceta da tua vida. Como se por vezes ele viesse iluminado, amoroso, bondoso. E por outras, esse divino se disfarça, testando a nossa própria maturidade para enxergá-lo e reverenciá-lo. E com esse entendimento, faz as pazes para viver a tua crise, para atravessar a tua crise e para sair maior.
a crise que talvez a ausência de alguém te provoque. Uma crise que, ao final, pode ensinar para você que você é a tua melhor companhia e que os outros podem agregar a tua companhia, mas sem substituir a companhia que cada um é para si. A crise pode ser o ciúme, uma insegurança que queira abrir um portal para você, para que você confie em você. O que quer que seja, abençoa compreendendo que existe mais do que o olho encontra. É necessário enxergar com o coração. Ver propósito, ver lição, ver ensinamento, ver dharma, ver karma. E não simplesmente acontecimentos aleatórios na face de um planeta. Como se fossem coincidências. É preciso treinar a visão. Para que o divino seja sempre lembrado. Para que cada encontro carregue essa bênção desse mistério, que ora pelo desconforto, ora pelo conforto, empurra a nossa vida para frente, para o alto. Quando cada um e cada uma aceita viver suas crises, aceita atravessar os portais, aceita se entregar, aceita ressuscitar Deus, a deusa, o divino, no próprio coração. E vendo propósito, vendo ensinamento, vendo a presença divina, faz as pazes com as situações, com as pessoas, com os lugares que hoje te provocam a estados inferiores de pensamento e emoção. Ali também a marca do divino. E com esse olhar, olha para a tua vida realizando que não há espaço, situação, pessoa, ser onde o divino não esteja. E assim na tua dor, e assim na crise, e assim na angústia. E assim no medo, encontra ali o divino disfarçado para cada um, para cada uma de nós, testando a nossa fé e a nossa visão. E rasga esses véus de forma que as aparências do mundo não iludam mais. Para que o que esse mundo apresenta não se oponha ao divino, mas sirva o divino, até por meio do sofrimento, até por meio da dor. E com entendimento, com mais do que entendimento, com sabedoria. Faz as pazes com o que te atormenta. Porque ali também teu mestre, tua professora, o divino se encontram. Convidando você para encontrar paz, propósito e missão.
no teu coração. E com essa serenidade, com esse centramento, com essa equanimidade. Com o campo repleto de seres que auxiliam para que o propósito seja visto e revelado, para que as curas aconteçam. Com o campo repleto de trabalhadores, trabalhadoras, de servidores desse divino, dessa luz, desse mistério. Aqui são invocados e invocadas os espíritos e as almas, encarnados ou desencarnados, em crise. Em crise existencial, em crise na travessia, por saberem que devem ir e quererem ficar. Seres que sofrem, seres que agonizam, são invocados aqui, para que possam encontrar neles próprios luz. Uma luz tão forte, tão reluzente, capaz de brilhar não só no próprio caminho, mas também através do ser, para que outros na senda, apavorados com a escuridão da própria alma, encontrem refúgio na luz do irmão e sejam provocados a brilhar sua própria luz. Aqui são invocados os que choram, os que em pânico, desespero, perderam a vontade de viver ou de continuar nesse mundo ou além. São invocados os que não encontraram saídas, os que sucumbiram para o vício, os que desacreditaram, os que se abandonaram à margem do caminho. Aqui são invocados para que atravessem suas crises, para que lutem contra seus próprios demônios e os vençam. Um por um. Compreendendo que todos eles, que cada um deles, serviu para alinhar a rota, serviu para apontar um novo caminho, serviu para dizer que algo terminou, serviu para dizer que um novo aguardava, como um novo amanhecer. É possível ouvir o choro. É possível sentir as lágrimas que caem sobre o rosto de tantos. E é imperativo que o caminho de cada um seja aliviar essa dor. Realizando a travessia em si e inspirando a travessia nos demais. Que cada um, que cada uma, especialmente no caminho do serviço, nunca tema ouvir o grito dos que clamam por misericórdia. Especialmente aqueles e aquelas entre nós que lutam contra o próprio egoísmo para que não seja dominante. E cada um, que cada uma de nós jamais se aflija a ponto de cair, vendo as almas e os espíritos
perdidos no umbral da existência. Porque da mesma forma que a graça vem socorrendo cada um, cada uma de nós, é digno que cada uma, que cada um de nós retribua, amparando o resgate dos que hoje estão prontos para ser resgatados. Portanto, te firma em ti mesmo, te firma em ti mesma. Ocupa o teu lugar no teu coração e não permita que tendências depreciativas roubem teu coração de você, impedindo o serviço que cada um, que cada uma pode fazer no mundo, nos mundos, nesse tempo, em qualquer tempo. E com as invocações feitas para esses espíritos, para essas almas, com as invocações e afirmações feitas pelos nossos espíritos e almas, com esse campo repleto de seres, de tantas dimensões, com tantas formas, com tanta luz, com tanta beleza. Seres que podem se apresentar como um clarão, exatamente no teu terceiro olho, como um formigamento generalizado no teu corpo, ou ondas de calor, arrepio ou mesmo frio, com esses seres manifestos. Aqui nós rezamos para que cada ser em crise se enfrente, para que cada ser em luta consigo vença. Que as mães divinas, com toda a sua misericórdia, compaixão, firmeza, amparem o renascimento de cada ser. E que, por graça e bênção delas, cada ser deseje, queira, lute pelo próprio renascimento. Sarasvati Mahalakshmi Durga Devi Namaha. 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 Sarasvati Mahalakshmi Durga Devi Namaha.
Sarasvati Mahalakshmi Durga Devi Namaha. Sarasvati Mahalakshmi Durga Devi Namaha. Sarasvati Mahalakshmi Durga Devi Namaha. Sarasvati Mahalakshmi Durga Devi Namaha. Sarasvati Mahalakshmi Durga Devi Namaha. Sarasvati Mahalakshmi Durga Devi Namaha. Sarasvati Mahalakshmi Durga Devi Namaha. Sarasvati Mahalakshmi Durga Devi Namaha. Sarasvati Mahalakshmi Durga Devi Namaha. Sarasvati Mahalakshmi Durga Devi Namaha. Sarasvati Mahalakshmi Durga Devi Namaha. E agora é o momento de entrar no ventre de uma grande mãe cósmica e de convidar cada um dos seres que escutou, que sentiu a vibração desse rezo, para também aceitarem o convite das mães divinas para entrarem, para entrarmos nesse ventre cósmico, nesse espaço sagrado. Onde reconhecemos que estamos constantemente sendo gestadas e gestados, e que é necessário querer o próprio nascimento. É necessário querer abandonar os lugares onde nos encontramos e que já não servem mais, que impedem o crescimento, que impedem que a vida continue. É necessário agradecer o ventre que nos trouxe até aqui. Mas também abençoar o novo que surge através do tempo que se permaneceu no ventre. Que nesse instante, nesse grande ventre cósmico, que cada um, que cada uma aceita estar, que cada uma aceite renascer, compreendendo que o renascimento é também uma morte. De uma vida que pode ter sido extremamente maravilhosa ou não, mas que precisa ir. E assim, fazendo as pazes com o teu presente momento, com o teu passado e com o teu futuro, aqui e agora, renasça. Aceite o convite de atravessar a crise do teu próprio parto, dessas dores de parto. E renasça. Aceite as reflexões que levaram ao crescimento, nutrindo teu espírito e renasça. E à medida que você sente essa bolsa cósmica estourar nesse ventre onde cada um de nós se encontra agora, que você se sinta num rio da vida, que fluindo selvagem te leva e te encaminha exatamente para onde você deve estar. Confia, portanto, e se entrega, porque os portais se abriram e os seres estão ao teu lado, sussurrando as verdades do teu coração que hoje você é capaz de ouvir. Entenda que é o teu merecimento seguir. E que essa mãe, de alguma forma, sempre olhará por cada um de seus filhos.
E que cada um de seus filhos, cada um de nós, cada uma de nós, caminha com a graça dela nos propósitos maiores. Que nosso egoísmo, que nosso medo, que nossa ignorância. E assim sendo, só pode haver bênção e graça no caminho. Porque bênção e graça foram conquistados dentro de cada um de nós. Nanã, é Nanamburu que vem cá, transcendeu o Conga, tu és maravilha de Deus, fortaleza para aquele que com vós caminha, tu és maravilha de Deus, fortaleza para aquele que com vós caminha. Nanã, rege nossas passagens, Senhora, Senhora, deusa da nova vida. Decanta as lembranças do passado, acolhe nossas dores, cura as nossas feridas. Decanta as lembranças do passado, acolhe nossas dores, cura as nossas feridas. Nanã, mostra para essa gente que o amor é a beleza da vida. Reprima com a tua soberania toda a rebeldia, toda a erva daninha. Reprima com a tua soberania toda a rebeldia, toda a erva daninha. Nanã. Prepara nossas almas para a morte, para a transformação. Limpa, varre dessa corrente, tira o mal dessas mentes e desses corações. Limpa, varre dessa corrente. Ilumina essas mentes e esses corações. Inspira realizando que a crise é uma morte. Inspira realizando que a crise é um renascimento. Namastê, abrindo os olhos. Minha gratidão por mais esses momentos de reflexão. Amanhã já comento com vocês que a gente vai para as 9 horas, até porque se for mais cedo vai parecer dobradinha. Então, 9 horas da noite a gente se encontra. Tomara que a gente possa estar junto nessas últimas 2 semanas. E invocando mais desses espaços em nós, através de nós, crescendo dentro, acomodando fora e servindo de novo para aliviar a dor do mundo. Mas para aliviar a dor do mundo, a gente primeiro precisa atravessar a nossa dor. Por isso que é importante que a gente não fuja desse trabalho interno, por mais que por vezes ele seja desconfortável. Muito agradecida.
por me sentir no colo das mães divinas, na presença de vocês. Descansem. Até amanhã. Graças.